Chegando com notícias boas, notícias maravilhosas para todos os aposentados, pensionistas. O pessoal do BPC Loas vai ter muita gente feliz nessa live de hoje. E também, é claro, que nós vamos falar aqui sobre o 13º salário antecipado. Já começou os pagamentos aí. Olha, muita atenção nessa hora aí porque 13º salário tem algumas pessoas que já receberam. Eu quero explicar sobre esses detalhes e tem pessoas que vão receber só lá em novembro, hein? Então presta atenção. Eu vou falar aqui sobre os detalhes da margem dos 5%, essa atualização que acabou acontecendo. Então, é dinheiro chegando. É notícia muito boa. Tem alguns que vão ter alguns problemas e, com certeza, vale a pena você estar prevenido vale a pena você estar prevenida de problemas que podem chegar quem é que vai atrasar esse pagamento? Tem algumas margens que não estão aparecendo. Tem como resolver esse problema? Tem sim, e é isso que eu quero proporcionar para você nos vídeos aqui do canal: é solução para os seus problemas, para você ficar mais tranquilo, para você ficar mais tranquila. Então, já sabe, né? Esse aqui é o canal da João Financeira TV, o maior canal de financeira do Brasil. Então, se você que está aí do outro lado já gosta de receber essas notícias boas, ficar atualizado, ficar atento do que vem acontecendo, mas acima de tudo, eu quero trazer as notícias para vocês e lutar, assim como já vencemos. A grande vitória, a grande luta que nós fizemos pela essa batalha da margem dos 5%, do 13o salário antecipado, nós cobramos muitos e agora nós já podemos comemorar. Então, aqui nesse vídeo, eu quero pedir para você se inscrever, para você não perder nada desse assunto, para você não perder dinheiro por falta de informação. Afinal, tá todo mundo se inscrevendo aqui, só falta você. Aperta o botão do inscrever-se, ativa o sininho de notificações, assim você não perde nada do nosso conteúdo que é sempre muito importante. E eu vou falar aqui essas novas regras aí, afinal, começou os pagamentos, alguns não estão conseguindo receber. Eu vou explicar sobre esses problemas, eu não quero que você tenha problemas aí na sua casa. Nós vamos falar aí de todas as pessoas aí para resolver o que está acontecendo agora. Vamos falar do cartão de crédito do aposentado, que é muito importante aí, as pessoas estão falando dessa mudança aí, não sabem o que está acontecendo. E nós vamos falar do 13º salário antecipado também para todo mundo aí ficar descansado porque tem dinheiro chegando, além da margem, já tem pessoas que receberam eu vou explicar tudo com certeza. Eu quero agradecer os membros aqui no canal, quero agradecer aqui a Gabriela Monetti, que é membro do canal aqui, ela tá falando que não apareceu a margem dela, eu vou explicar tudo, gente, e vou responder daqui a pouco algumas perguntas também, ok? E, e vou agradecer também o Júlio Bante aqui, que disse que nós, youtubers... Fizemos os projetos e cobramos o governo, é isso mesmo, Júlio. As pessoas reconhecendo o trabalho de milhares e milhares de visualizações das pessoas que cobram, afinal. Nós vivemos numa democracia e pessoas como o Júlio ali que realmente reconhecem o trabalho, que falam a verdade, quanto tempo aí a gente batalhou e agora a gente já tem essa vitória. Vamos começar com as informações aí para as pessoas. Porque muitas pessoas já iniciaram o pagamento, já estão recebendo o dinheiro na conta. Muitas pessoas que inclusive já tinham pré-encaminhado seu contrato consignado já estão recebendo o dinheiro na conta. Os aposentados e os pensionistas do INSS, principalmente as pessoas aí que já encaminharam com a João Financeira, tiveram essa agilidade maior, visto que a João Financeira é uma das maiores empresas aí de crédito consignado do Brasil, tem o convênio com todos os melhores bancos do Brasil, então já começou a pagar. Agora, quem é que está tendo problema e quem é que vai ter alguns problemas também, tanto do desbloqueio, as nove linhas, as nove empréstimos estão conseguindo receber? Olha que notícia maravilhosa. Quem tem nove empréstimos agora já pode fazer essa contratação. A contratação aí de nove empréstimos consignados vai precisar fazer um refinanciamento de um dos contratos. Vai conseguir receber o pagamento também. E é importante salientar porque muitas pessoas estavam nessa expectativa. Aí ah, eu tenho nove empréstimos, eu tenho nove linhas e tem uma grande diferença, tem uma diferenciação aí, porque o cartão de crédito ele não conta como uma linha de empréstimo. Se você olha lá na sua folha de pagamento, está escrito assim. Consignação do empréstimo, consignação do empréstimo, consignação de empréstimo, lá embaixo está escrito empréstimo RMC. Esse empréstimo RMC é o um empréstimo do cartão de crédito. Ok, esse empréstimo ele não conta como uma linha consignável, então isso aí, se você tinha lá nove contando com esse aí, então significa que você tem oito empréstimos consignados. Mas teve mudança também no cartão de crédito, estava se cogitando aí utilizar 40% tudo em margem consignável. Como é que ficou? Vai liberar dinheiro no cartão também? Vai dar para eliminar o cartão de crédito? Olha que importante essa dica. Daqui a pouco, gente, tá, eu vou responder as suas perguntas. Eu vejo que o pessoal aqui tá tá perguntando que não atualizou a margem, não apareceu. Fica tranquilo, principalmente a Ana ali que é membro do canal. Eu vou responder vocês, vem acompanhando o vídeo, mas queria pedir para vocês ir apertando o botão do like aí para subir essa live para mais pessoas entender o que está acontecendo agora, que tem pessoas ainda que estão preocupadas com isso. Então, como eu estava falando aqui do cartão de crédito, do aposentado, pensionista, a margem ficou 35% para utilizar em empréstimo consignado, então 35% vai para o consignado normal e continuou sendo destinado 5% do cartão de crédito. Então não mudou nada, a margem do cartão continua a mesma, né? então as pessoas não vão poder utilizar tudo em empréstimo consignado, uma parte tem que ser para o cartão de crédito, onde a taxa do cartão hoje para o aposentado, para o pensionista, para o BPC Luas, que logo vai ter cartão também. Em princípio, o cartão ainda não está sendo disponibilizado para o BPC Luas. Logo, a gente vai ter regras. Então, o BPC Luas hoje, ele pode utilizar 35% de margem para retirar dinheiro. Quanto libera, a gente? Bastante dinheiro para o BPC Luas. Principalmente essas pessoas aí que não tinham empréstimo consignado antes. E bastante é quanto. A gente tem aí já algumas simulações que eu vou colocar de valores aqui para você. A gente já vai receber os valores aqui. Eu vou explicar para vocês quanto o pessoal aproximadamente o BPC Luas recebe. E é importante salientagem. Muitas pessoas que não vão conseguir o empréstimo consignado se não escutar o que eu tenho para dizer aqui, não sabem sobre essa nova regra, e eu vou explicar para vocês, ok? Né? Quero agradecer aqui o Ladmir. Preinsler, né, que disse até que enfim liberado a margem, você é um herói dos aposentados e pensionistas, obrigado pelo apoio. Então, obrigado, Vladimir, tá sempre aqui também curtindo as nossas lives, entende o nosso trabalho e eu vou responder, gente, tá? Uh, algumas perguntas aqui para ajudar vocês e daqui a pouco eu vou explicar sobre quem é que vai ficar de fora, porque tem gente que se não souber disso não vai conseguir receber os valores, ok? Eu vou explicar dessa atualização, por que alguns também não está aparecendo na margem. Fica tranquilo que eu vou tentar responder todo mundo. Queria pedir para você aí já prestar bastante atenção, porque a pergunta de alguns que vai vir agora pode ser, quem sabe, a sua dúvida aí. Alicina Rosária perguntou assim: ó, Bom dia, sou o BPC. Fiz um desbloqueio na segunda, no NSS, e já está desbloqueado. Mas ainda no extrato aparece bloqueado, o que eu faço? Tem muitas pessoas que estão tendo esse problema, dependendo de onde fizeram. Né, algumas empresas de crédito consignado demora muito para desbloquear. Às vezes leva três dias. Às vezes as pessoas não querem esperar tudo isso. Pode fazer o desbloqueio através do meu INSS. Tem que acessar hoje pelo gov.br que eu expliquei que tem que se fazer os selos de confiabilidade através do site do meu INSS ou aplicativo vai tirar uma selfie sua, às vezes tem que anexar a CNH para conseguir o selo prata e para o selo ouro também é um reconhecimento biofacial que tem ligação direta com o Tribunal Regional Eleitoral aí para você conseguir fazer o selo ouro, então o desbloqueio você faz na financeira de sua confiança. A João Financeira faz esse desbloqueio também dos benefícios. Aí é desbloqueado na hora o benefício e o dinheiro está caindo muito rápido para as pessoas que fazem a contratação, na maioria dos casos. Então isso é uma informação importante para você. Vai apertando o botão do like aí. A Regiane Alves perguntou assim: ó, quem digitou? Bota a sua pergunta aí se você tiver alguma dúvida: quem digitou por um lugar e não foi pago ainda? Pode fazer outra digitação por outro lugar? É muito importante a pergunta que a Regiane falou aqui, gente. As pessoas estão encaminhando um lugar, estão encaminhando outro, e isso pode gerar problemas. A gente tem que tomar bastante cuidado. Principalmente, gente, a pessoa fez num lugar, ah, demorou um pouquinho, vai fazer em outro para ver se paga mais rápido. Isso aí também, gente, é a opção que você fez, infelizmente você escolhe uma empresa que não tem aí experiência, um banco que demora mais para pagar, você faz em outro lugar, vai pagar o que tiver mais agilidade. Só que aí você põe o trabalho do correspondente bancário, da pessoa que Perdeu aí tempo atendendo você, então tem que respeitar o trabalho, não encaminhar em vários lugares, porque assim muitos correspondentes vão ter problemas com isso, porque trabalha, encaminha para você, atende, explica para você, perde tempo e aí você faz em outro lugar e acaba pagando primeiro. Então tem que tomar cuidado disso. Os melhores bancos, as melhores financeiras do Brasil, pagam mais rápido os contratos, sim, isso é fato, com certeza, tá? Uh, quero mandar um abraço para Laíri Gonçalves, que é lá de. É, Jucurutu do Rio Grande do Norte. Ó, do outro lado do Brasil aqui. Um abraço para ela também aqui. Vamos ver aqui. Quero agradecer a Marjorie Maninha, que mandou os documentos já para a João Financeira. Vai, vai receber o dinheiro muito rápido, com certeza. E vamos ver se tem mais perguntas. Eu vou explicar aqui quem é que vai ficar de fora também, gente. tá? O José Augusto Filho. Bom dia, minha mãe. A minha margem, no caso não foi atualizada ainda, tem nove linhas. Vou ficar fora do empréstimo, gente. Olha só que importante isso. Essa é a grande preocupação das pessoas. Ah, eu não vou ter direito, eu vou ter direito. Então eu vou tranquilizar porque eu gosto aqui de falar para você direto ao ponto para deixar você mais tranquilo e mais tranquila. As pessoas que têm dois benefícios estão estranhando um já atualizou e o outro ainda não. Será que vai ficar sem? Quem tem dois benefícios pode acontecer, assim como está acontecendo aqui para José Augusto, que ainda não atualizou. Algumas pessoas vão passar por um processo de atualização mais lento, graças aí ao sistema do DataPrev que não conseguiu colocar todas as atualizações no mesmo tempo, mas pode ficar tranquilo. Quem for aposentado, pensionista do INSS, BPC Luas da espécie 87 e a espécie 88, tem aposentadoria por invalidez, todos os tipos de pensões do INSS vão poder. Agora, quem vai ficar legitimamente de fora que não vai conseguir fazer o empréstimo? Gente? Isso aqui é muito importante, eu queria que você prestasse atenção que eu vou explicar agora. Quem vai ficar de fora aqui, de jeito nenhum, vai conseguir. E queria pedir muito para você, gente, se você gosta dos nossos vídeos, já que não custa nada para você apertar o botão do like, compartilhar para as outras pessoas, porque humildemente, o conhecimento que eu adquiri, mais de 18 anos no ramo do empréstimo consignado, são muito poucas pessoas no Brasil que têm esse conhecimento para poder ajudar você e a sua família, para deixar vocês mais tranquilos, ok? Eu já vou explicar quem é que fica de fora aqui e vou responder mais algumas perguntas aqui já. Uh, João, por que algumas financeiras demoras pra, demoram para averbar é a pergunta do Júlio Menezes? Muitas financeiras são terceirizadas, trabalham para um banco que trabalha para uma promotora, não tem tanta experiência no crédito consignado, acaba demorando um pouco mais. Mas não quer dizer que não vai receber. Às vezes a pessoa tem pressa, por isso que eu sempre digo, gente, você vai fazer o um empréstimo em um lugar... Pesquisa no Google sobre aquela empresa, escreve o nome da empresa que você está fazendo e escreve Reclame aqui do lado. Já vai dar para você se é de confiança, se teve muitas pessoas que tiveram problemas. Então, pesquisa isso, pergunta se alguém já fez com essa empresa para não ter problema, gente, porque isso eu vejo todos os dias. E o que eu mais vejo aqui, que eu queria que você prestasse atenção antes de eu falar aqui das pessoas que infelizmente vão ficar de fora da margem, é que libera mais dinheiro num lugar vai liberar dois mil outro lugar libera cinco mil reais a mais é o que eu mais eu vejo aqui agora e é o que mais vai ser visto no mercado gente isso aqui é digno de você compartilhar lá libera cinco mil a mais você ouviu o acreditado já quando a reza é muita o santo tem que desconfiar quando a reza é muito grande o santo desconfia então começa a desconfiar sabe por quê porque tem muitas pessoas aplicando golpes na internet tem bancos se passando por bancos, você acha que tá falando com o banco, que lá é mais barato, lá sobra mais dinheiro, lá tá sobrando tanto. Então não troque o certo pelo duvidoso. Se você faz uma empresa de sua confiança, você sempre fez lá, não teve problema, não troca. A gente não começa a trocar o certo pelo duvidoso, porque vai aparecer muita mensagem do WhatsApp. E quero fazer uma pergunta que coloca aqui no comentário, tá? Coloca aqui no comentário. Quem já recebeu oferta de crédito? Vamos ver se isso aí está realmente sendo anunciado. Quem já recebeu mensagem de SMS, mensagem do WhatsApp? E é nessas mensagens que você é iludido. Porque diz assim, ah, você tem 8 mil e você tinha feito uma simulação que ia sobrar só 7. E aí que as pessoas caem no, no engana, na enganação. No golpe, porque é mais dinheiro que sobra, as pessoas são iludidas pelo dinheiro e acabam caindo em golpes aplicados pelo WhatsApp, por mensagem de SMS. Olha quanta gente colocando eu ali no comentário. Porque isso aí é fato agora. E, e olha só que informação importante: ninguém. Vai ser obrigado agora saiu a margem. Eu preciso pegar esse dinheiro porque eu vou perder, gente. Olha que importante. Não saia pegando dinheiro a torto e direito, gente. Isso aqui é uma dica de como seu amigo, como realmente aquela pessoa que vai estar do teu lado, porque você vai contrair uma dívida. Depois você vai ter que pagar. E a margem agora, como está na medida provisória, ela vai ser, vai ser fixa, vai ser permanente. Ah, João, não quero pegar agora. Eu não vou pegar esse dinheiro, eu vou perder, gente. É importante isso. Eu nunca vou fazer uma live aqui que você sair pegando dinheiro. A margem ela vai ser permanente. Não vai mais terminar no final de ano. Não precisa do dinheiro agora. Não pega esse dinheiro. Deixa guardado. Se você tem dívidas com juros mais caros para você quitar, você está apertado lá, aí sim... E não saia pegando dinheiro para comprar coisa, para dentro de casa, produtos eletrodomésticos, as coisas que são realmente bens que amanhã ou depois estraga o seu dinheiro você foi, e aí você tem uma dívida aí para talvez 84 meses. Então, toma cuidado, porque eu tenho que falar a verdade para você agora, porque muita gente vai querer socar empréstimo, vai querer só oferecer coisa para as pessoas e não é o momento agora. As pessoas, se tiver precisando, pega, quita suas contas e principalmente, gente, a melhor dica que eu vou dar para vocês hoje, daqui a pouco eu vou falar quem fica de fora mesmo, é faça um empréstimo e quita o seu cartão de crédito, aquela conta que é o juro mais alto aí sim, você vai ser muito inteligente fazendo isso, porque aí vai sobrar mais dinheiro para você, aquela verdadeira bomba do cartão de crédito que não termina nunca. E como você faz isso, João? Eu quero fazer isso, eu quero quitar o meu cartão. Eu quero que sobre mais dinheiro para mim, eu quero pagar menos juros. Você tem aí o RMC. Olha na sua folha de pagamento se você tem esse RMC é porque você está pagando. Mesmo que muitas pessoas vão dizer assim, João, eu estou pagando e nunca recebi o cartão de crédito, gente. Sabe por que, que eu sei disso? Eu sei que você vai se identificar com o que eu estou falando agora. João, eu estou pagando algo que eu nem sei. Quem é que passa por isso, gente? Escreve eu passo. Eu estou pagando algo que eu nem sei. Escreve assim, eu passo, se é o seu caso, porque eu sei o que eu estou falando, gente. São 18 anos. Então o banco faz aqueles cartões que praticamente não terminam nunca. E você vai ligar no 0,800 do banco se você não recebe aquele estrado da fatura, peça esse estrado da fatura, ou peça para vir por e-mail para você, ou pelo aplicativo, se for o caso. Aí você vai saber quanto você está devendo do seu cartão. Você vai poder quitar aquela dívida. Gente, como é bom agora as pessoas terem um dinheiro. Para quitar as suas dívidas e não para gastar. Porque quem pegar o dinheiro agora e sair gastando, ficar iludido com propostas, com dinheiro e gastar o dinheiro depois, vai estar tá lascado de novo. Vai estar tá aquela situação que eu não quero que você e a sua família fiquem de novo. Então, não pegue o dinheiro de consignado. Essa é a dica que eu dou, gente. Se você não está precisando, não está muito apertado, não tem contas com juros altos, não pegue. Essa é uma dica muito importante. Eu vou responder mais algumas perguntas e já vamos falar aqui já, que é o principal. Que quem infelizmente vai ficar triste na live de hoje que não vai, vai sair. Olha só o Inácio Ribeiro, que está sempre aqui nas nossas lives, ele falou assim: ó. João, já recebi mensagem, tudo golpe querendo, adiantado. Mas, senhor João, os aposentados já estamos endividados. É o pessoal lá de Vacaria que está sempre aqui, exatamente isso, tá? Uh, olha só, a Dana fez uma pergunta aqui, ó. João. Como o banco vai rodar o empréstimo sem a margem? Então não fiquem apavorados, gente, tá? Não fiquem apavorados. Quem ainda não tá aparecendo a margem na folha de pagamento, vai atualizar a folha de todos, vai aparecer e importante, gente, importante. Olhem lá, principalmente o pessoal do BPC Loas, que é 8788, se diz. Bloqueado para empréstimo. Se tiver escrito sim, precisa fazer o desbloqueio. Não adianta sair fazendo empréstimo se lá no meu INSS seu está bloqueado para empréstimo. Principalmente o pessoal do BPC Luas precisa fazer o desbloqueio. Desbloqueia como? Através do meu INSS ou procurando uma financeira de sua confiança que sabe fazer o desbloqueio, porque senão não recebe o dinheiro, ok? Eu quero agradecer aqui... As pessoas aqui que estão comentando, apertando o botão do like, que estão gostando das minhas explicações. E o João Pedro, que é meu xará, colocou assim, ó. Uh, João, o meu contrato... Já foi averbado porque ainda não caiu o dinheiro na conta. Muito importante isso. Tem alguns contratos que vai primeiro fazer a averbação. O que é a averbação? Olha que legal você saber o que é essas palavras. É importante você saber. A averbação é quando já está o contrato na sua folha de pagamento, que o banco já colocou. Aí já está lá. Então, depois dessa verbação o comando vai para o banco. Se averbou, possivelmente, se você fez um lugar sério, em um lugar honesto, vai cair o dinheiro na sua conta. Eu quero mandar um abraço pro pessoal lá do Facebook. Que está mandando um abraço para nós e mandou estrelas. E todo mundo que manda estrelas aqui, eu vou agradecer. O Alvício Francisco de Souza, que mandou 45 estrelas. O João Francisco, que compartilhou, a Gleidmar Siqueira, que compartilhou, a Raimunda Gonçalves, a Ivone Machado, todo mundo que compartilha lá no Facebook, eu agradeço também, porque sabe que as pessoas vão ficar sabendo do que é importante, ok? Olha só a Véa Rosa, a Roca. Rocas Vera colocou assim, eu pago R$ 110 reais desde 2015. Então tá na hora de vocês que tiver condições agora que tal o cartão de crédito, porque sim, vai começar a terminar as dívidas do aposentado. Agora eu quero mandar um abraço para os membros aqui no canal e fazer esse convite também. Para você que inclusive não é membro do canal e quer ter uma exclusividade, um contato mais direto, você pode fazer como a Roseli Martins e vários membros que estão aqui no canal hoje, ali a Maria a Maria José Xavier, que é a Roseli Martins, Vamos ver quem mais está aqui dos membros. Manda aí quem é membro, escreve ou sou membro aí no canal, que eu vou falar o nome dos membros aqui também, que também já garantiram essa exclusividade, estão lá comigo no grupo do WhatsApp também. Uh, vamos ver quem mais aqui. Hein? O Ronaldinho, que é membro aqui também do nosso canal, o Márcio dos Santos. Então, agora nós vamos, gente, tá? para a informação principal, quem vai ficar de fora, e quero agradecer as pessoas ali, como a Aline Tibes, que está se inscrevendo no canal, e todas as pessoas que estão sempre junto conosco aqui, buscando essas informações, gente. Agora, é uma parte que com certeza aí, não vai ser tão boa você escutar ou ouvir, mas eu tenho que falar a verdade, quem não vai conseguir, de jeito nenhum, Receber o dinheiro, fazer o empréstimo consignado. gente. olha que importante isso aqui, tá? Quero agradecer o pessoal dos membros que tá aqui, o, o Dan Tampenha, o Rome Catarino, que tá aqui também, a Gabriela Monetti, vários membros aqui que estão aqui no canal e sou muito grato por eles também estarem aqui junto com nós. Ok. A pergunta já caiu na conta de alguém em Rosangelab? Mas com certeza, muitos já receberam o dinheiro na conta. Vários e vários que encaminharam os melhores lugares do Brasil recebem mais rápido, com certeza. Vamos lá, gente. Vamos para essa informação principal do vídeo de hoje? Quem fica de fora? Representante legal registrado no INSS. Quem é tutor, cura a tela e de algum benefício. tá registrado lá no INSS? Não vai conseguir fazer o empréstimo consignado. João, isso aí vai liberar, quem sabe libera depois para o representante legal, para a Curatela. Não tem previsão de liberação, essas pessoas não vão poder fazer, porque no passado isso era permitido, agora não é mais porque dava problema. O representante ia lá, fazia o empréstimo para a pessoa e, ó. Pegava o dinheiro e tchau, né? Isso aconteceu muito, por isso que não é mais permitido fazer com o um representante legal. Outro caso que não vai conseguir fazer o empréstimo consignado, as pessoas menores de idade, benefício de crianças aí, menores de 18 anos, adolescentes também que têm benefícios. Pessoas menores de idade não conseguem fazer também o um empréstimo consignado, vão ficar de fora, não vão conseguir receber os valores. Quero agradecer às pessoas que tomaram uma atitude positiva aqui. O Elton Bittencourt, que acabou de se tornar membro aqui do canal, muito obrigado pela confiança aqui no nosso canal. Cada dia tem mais membros, mais pessoas inscritas para que eu possa ajudar e para que eu possa ter contato. A Kátia Aparecida falou assim: ó, tenho nove linhas, juntei uma parcela com a margem no dia 19 e o dinheiro já entrou na minha conta e que fez ali na João Financeira. Muito obrigado, Kátia, pela confiança. Agora, as pessoas que tinham as nove linhas aí já podem fazer também, já podem fazer agregação e tá caindo na conta muito rápido também dessas pessoas. É claro que é importante salientar isso. Uh, a, Mari, a Mari Vanda Silva falou que fez o desbloqueio no meu INSS, mas ainda não consta. Tá? ainda consta bloqueado para empréstimo. Eu liguei no 135 e consta desbloqueado. O que devo fazer? É importante isso você consultar algumas pessoas estão tentando fazer direto, não estão conseguindo. Tem alguns erros no sistema de desbloqueio. Nós estamos conseguindo desbloquear normalmente. se se você fez particular, se você fez com alguma empresa. Pode ser que tenha feito algum procedimento errado aí e algumas pessoas demoram um pouco mais de tempo para atualizar. No sistema, ok? Não se preocupe, quem não apareceu a margem vai aparecer para todos, gente. Olha só, eu, preciso, eu já vou responder a sua pergunta aí. Queria pedir para você apertar o botão like, gente. Olha só. Quem acompanha aqui o canal, você não tem como eu não falar isso, tá? Quanto tempo eu, eu lutei aqui, quanto tempo eu fui julgado, quanto tempo eu fui criticado por bater em cima da margem dos 5%, por pessoas que duvidaram, por pessoas que não acreditavam nem na sua própria sombra. E está aí a vitória, está aí a prova de um trabalho muito bem feito. Eu não fiz sozinho, é lógico. As pessoas que acreditaram fizeram junto. O Sandro, o Felipe, o Milton, todas as pessoas que ajudaram merecem isso. Então a gente tem que acreditar, tem que crer para ver, porque tem muitas pessoas que só diziam assim. Pessoas que você conhece, quem sabe? Eu só acredito quando caiu o dinheiro na minha conta. E a fé é, aquele, é acreditar naquilo que ainda não se pode ver. E eu quero que mais pessoas tenham fé no meu trabalho, no trabalho das pessoas que querem verdadeiramente ajudar você. Isso dá resultado. Muitas vezes pode demorar. Só que tem muitas vezes. As pessoas que falaram, eu só acredito quando caiu dinheiro na minha conta, é o mesmo caso, que um belo exemplo que eu vou dar aqui, você pode dizer se eu estou falando alguma mentira, que no passado, historicamente, quando aquele Jesus Cristo transformou a água em vinho, mesmo assim, muitas pessoas duvidaram dele. Mesmo assim, quando ele curou o cego, que o cego começou a enxergar, muitas pessoas duvidaram dele. Então, aqui eu estou aqui para botar a cara a tapa, para ajudar as pessoas. Para saber que muitas vezes demora, mas o nosso trabalho dá resultado. Por isso que eu quero te convidar a fazer parte de um canal que, além de trazer as informações para você, vai ajudar você e a sua família. Por isso que eu quero que você tome essa atitude de se inscrever nesse canal e estar tá junto. Porque todos os dias da minha vida, às 10 horas da manhã, às 13 horas às e às 18h30, eu estou ao vivo aqui para trazer isso para vocês, essas explicações e informações. Olha só, eu uh, quero agradecer aqui a Vanessa e algumas. A pessoas aqui, quantos dias para a verbação? Gente, agora não leva mais dias. Então, quando aparecer a margem, você faz o empréstimo consignado, possivelmente já no mesmo dia, às vezes em poucas horas, cai o dinheiro na conta. Muitas pessoas já estão recebendo, a notícia é muito, mas muito boa e merece ser compartilhado. Você que gostou do que eu falei, compartilha, aperta o like aqui, porque eu estou sempre aqui agradecendo a Rosane Monteiro, as administradoras do nosso grupo, a Eliane, que capricha muito também, a Elisete dos nossos grupos aí. Então, e o servidor público agora o federal a gente vai ter que batalhar bastante então faltou muita união dos servidores públicos para eles terem acesso porque o aposentado e o pensionista ele vem se revelando nas redes sociais e muita gente duvida que acha que os youtubers ou o próprio YouTube as redes sociais não dá resultado e dá muito resultado. Os servidores públicos, eles realmente batalharam um pouco, não estavam presentes. Então, chama os servidores públicos aqui para o canal também. Nós vamos batalhar para votar logo essa medida provisória para poder ter margem para eles, porque todo mundo está precisando de dinheiro. Não é justo deixar essas pessoas fora. Então, a gente vai batalhar por vocês também. Quero agradecer o Walter Gomes, que é membro aqui do canal também. Está sempre aqui comentando. Muito obrigado pela sua presença. A Alexandra Batista, que vai se tornar membro aqui do canal também. A Zélia falou que já averbou o contrato dela também. E olha só, a Seione, a seione Blanco falou assim: ó: eu tirei no passado 5% e essa nova margem eu tenho direito? Sim, todo mundo vai ter direito, isso precisa ficar claro. Quando agora aprovou a margem para todos, não é que vai dar para tirar os 5% de novo, mas tem a margem disponível da parte do aumento de salário. Então, no mínimo, todas as pessoas aí têm mais de 2.400 disponível. Não sei se isso é bom para você, mas vai ter dinheiro para todos disponível, com certeza. Então, eu vou agradecer a sua presença aqui no canal. Se você gostou aí, eu estou muito feliz de ter essa vitória para você. Procura um lugar seguro para você fazer o seu empréstimo. se você não precisar, não faça. Essa é a dica que eu dou para você, de coração. Eu vejo vocês às 13 horas no meu próximo vídeo, às 18h30, para trazer mais novidades. Muito obrigado pela sua presença. Que Deus abençoe muito você e a sua família também.